descendo? Não sei, aonde? Lá? Aqui? Aí, pô, você caiu ali? Filmou. Tá. Você quer que eu vou descer? Nossa, pai. Hã? Pois é, porque o seu Dordo não é ali, vem, velho. Cadê minha mãe? Caroline! Tá na mesa. Carol, tu veio, é muito bom. E aí, piadinha? Oi? Oi, Laurinha. Mergulha, mergulha, mergulha. Um, dois e... Depois a gente tira uma foto do...